Fala aí pessoal, beleza? Eu sou o Hades e estou com mais um vídeo. Hoje estou trazendo para vocês o Super e o Zurpa, o Zop, sei lá. Esse jogo aí que ele parece um Bloodborne misturado com Castlevania. A gente tem a maioria dos jogos aí que são jogos Metroidvania, né? Só que esse aqui ele mistura um pouquinho. Ele mistura mais com o design parecido com Bloodborne, Lovecraft, e joga ali daquele estilo Metroidvania. A gente vai ver mais ou menos como é que é esse jogo. Eu vou confessar para vocês que eu já joguei um pouquinho dele, tá? Por quê? Porque eu gravei uma gameplay e adivinha? Corrompeu a merda do arquivo de vídeo, tô tentando gravar de novo. É bom que fica mais fluido, eu acho, a gameplay. Então, eu já sei mais ou menos onde ir, eu não fico enrolando, né? Eu consigo falar do jogo ao mesmo tempo aqui pra vocês. A primeira coisa que vocês podem perceber é queda de FPS. É, pior que é. Eu falhei, que merda. Tá. Eu vou contando a história pra vocês, basicamente, o bicho é esse corpo aqui, bizonho. E a gente possui o corpo de um cavaleiro que morreu, ó. Ele era um dos quatro cavaleiros. Eu acho que esse aqui jogo, ele toma a história do jogo antecessor dele, que é o Shrouded Insanity. Um jogo que eu falei que até parece Bloodborne também, só que ele não é nesse estilo Metroidvania, né? Ele é diferente, ele tem a visão meio que de cima. Não essa visão plataforma. E basicamente, essa mulher que aparece aqui, ela conserta o nosso corpo, dá esse braço aí pra gente, e a gente consegue ficar um pouco mais forte, né? E ó, eu acho que vocês estão conseguindo ver na gravação. O jogo trava, o jogo dá umas travadas e é uma das piores coisas que acontece no jogo. Tá? A movimentação dele é igualzinho Dark Souls, nos botões de cima, defesa, rolamento. A única diferença é que o Dark Souls não trava. Ele também não tem interface pra controle, né? Ele aparece tudo como se fosse teclado e mouse. E aqui a gente pode ver que o jogo pelo menos tem a movimentação fluida, só que ele dá essas travadas xoxa. Mano, esse inimigo aqui parece muito Ebrietas, velho. E ele basicamente segue o mesmo estilo, né? Morreu, os inimigos voltam, você perde aí os seus itens, sei lá qual que é o que você usa pra upar o personagem. Eu acho que você percebeu as mudanças que eu fiz no seu corpo. Olha lá, ela fala que fez todas as mudanças no corpo dele. Eu só não vou passar a história, porque senão eu acho que fica muito massivo. Olha, isso aqui era uma passagem secreta? Eu não sabia disso. Aí, isso aí eu não sabia, não. Ah, Vitae. Vitae. Esse Vitae aqui que serve pra gente upar o nosso personagem. E nesses caixões aqui a gente acha armas, ó. Ih, caraca, isso aqui eu não tinha pego na vez que eu joguei, não. Eu não sabia que tinha aquela passagem secreta ali em cima. Isso aqui é bem basicamente Castlevania, ó. Provavelmente isso aqui a gente só vai desbloquear com pulo duplo. Deixa eu upar a arma aqui. Posso upar até 4 armas. Tem os atributos, ele é mesclado com RPG. Esse aqui eu acho que conta um pouco da história. E o mapa. O mapa dele também é muito estranho. Tipo, ele tem um mapa todo que se interliga. Mas inicialmente, como eu tô jogando aqui bem de primeira vez quase, ele não mostra a localização do seu personagem. Eu não sei se isso foi tipo de bug ou se foi proposital, sabe? Deixa eu mudar aqui a arma. Ó, da hora isso aqui, hein? Vocês vão ver no decorrer do jogo a semelhança que ele tem com o Bloodborne, cara. No design dos monstros, assim, você já vê que parece um pouco, mas... As armas, tem uma arma aqui que é uma... É uma espécie de serrote, cara, muito igual ao serrote do caçador. Mais uma arma, uma rapieira. Aquele movimento de rapieira, igual Dark Souls também. Eu posso sentir uma... poder por mágica, mas se você focar nisso, você será capaz de prover um escudo capaz de refletir a maioria dos projéteis. Tenha certeza de usar isso. Então a gente tem um escudinho aqui, que é um escudo bem rápido. Ele ocupa ali a sua estamina ali em cima, ou sei lá o que, que é aquilo. Parece uma estamina. E aqui estamos em Firelink Shrine, algo do tipo, sonho do caçador. Aqui a gente pode salvar
Vamos salvar e upar o personagem. Eu não tenho vida, eu preciso de... Ué. Vida para... Ah, eu preciso de vida e de uma pedra. Tá. Eu vou precisar de vida e de uma pedra que você pega, que você serve para upar o seu personagem. Ou você pode melhorar a sua vida, o aumento da sua vida. Vamos falar com esse cara aqui pra ver. Ah, ele vem de magia. Eu preciso de uma pedra dessa Wife. Acho que é Wife. É a mesma coisa, mesmo esquema. Tem alguns NPCs que são igualzinho do outro jogo deles. Do mesmo desenvolvedor. O design dos monstros, cara, tipo... Parece bastante o estilo ali Lovecraft, Bloodborne. Vou mostrar aqui pra vocês... Eita. Um NPC aqui bem estranho, ó. Cara, tipo, o design do jogo é muito bonito, sabe? Vamos falar com isso aqui. Eu posso doar esses Elder Gods, que eu ainda não sei pra que que serve. Mas olha o design. Esse NPC, ele foi infectado com mais de milhões de parasitas. 37 milhões de parasitas. Esse negócio de parasita lembra muito, velho. Vamos lá. Eu vou seguir esse caminho aqui, ó. Eu não fiz esse caminho na primeira vez que eu joguei. Então, eu tenho medo de eu não... De eu jogar o... De eu fazer o mesmo caminho que eu fiz da última vez e ficar meio ruim. Ficar meio manjado. Vou seguir por um lugar que eu nunca fui. Se isso aqui não for muito difícil, né? Ah, ele é um... Acho que eu posso voltar lá pra cima. É, mano, é cheio de bagulho secreto. Libertar a criatura. Ah, essas criaturinhas aqui, cara. Elas me lembram aquela... Acho que era uma espadinha que tinha no Alucard, no Castlevania. Que... Ela te segue e dá dano nos inimigos. É tipo um auxiliar. Ah, eu não posso seguir aqui. Não tem como. É, a gente vai ter que ir pelo caminho padrão mesmo. Vamos lá. Mas é, você consegue ver, né? Você pode escolher diversos caminhos, só que tem áreas que você só vai acessar depois que pegar uma determinada habilidade, não tem por onde correr. Esse molequinho aqui é igualzinho do outro jogo. Ele também aumenta a sua vida, né? Usando as pedrinhas. Então o jogo basicamente é em base dessa Vitae, que é tipo um sangue. E as pedras Wife. Ganhar sua guarda. Acho que isso aqui... Eu ainda não entendi de que serve essa guarda. É tipo esses negócios de gelo também, eu não consigo quebrar ainda. Mas vamos que vamos. Esse inimiguinho chato que fica atirando. Eu quebrei o baú, cara. Eu fiz isso de novo. Na outra vez eu tinha feito a mesma coisa. Toma cuidado, você quebra os baús que você não pega os itens não, meu amigo. Me lembra o Dark Souls 2 também, né? Vamos ver pra onde que eu vou aqui. Ai! Ah, esse escudo ele também reflete. Ou foi o bichinho que atacou ali? Já nem sei, velho. Eu ainda não entendi essa barra azul ali em cima, cara. Ela meio que é uma guarda. Vamos
uma desgrama. Ó, eu vou pegar daqui a pouquinho, galera, uma arma pra vocês, que vocês vão ver. Da hora, velho. Armitia da hora. Ai. Putz. Ah, eu entendi essa armadilha. Quando a minha barra azul some, eu perco a guarda. Quando eu perco a minha guarda, eu posso tomar dano pra aquelas armadilhas. Que vacilo, mano. Que vacilo. Mas se eu tiver com a guarda cheia, eu só perco a guarda, não perco o dano. Caraca, o que eu não entendo é que eu tomo um hit. Eu perco a vida, velho. Eu perco a vida inteira e a pedrinha ali e o wife. Quê? What? O jogo ficou de cabeça pra baixo. Ah, meu bichinho mesmo ataca. Mano, que é isso, cara? De novo? Tá, vamos lá morrer de novo. Mano, que são esses bichos que estão aparecendo? Aí, o serrote, ó. Vou equipar pra vocês assim que eu estiver vivo. Ah, que nervoso. Esse bicho, acho que ele saiu da caixa. Mano, ele vai se dividir mesmo? Morre desgrama. Ai, não. Ai, que raiva, cara. Essa armadilha. Deixa eu vir pra cá. Por causa dessa guarda. Mas a vida, você perde muita vida inicialmente, cara. Você toma um hit e você quase morre. Eu não vou reclamar, né? Porque... eu gosto quando é assim, mas pô. Pelo menos esse aqui morre com uma porrada só. Morre, ô, aí, Bretas. Igualzinho a Bretas, esse bicho feio, velho. Cara, eu tenho. Eu acho que isso aqui é um bicho, mas isso aqui são as minhas vidas voltando. Cara, o gráfico do jogo é muito bonitinho. Só não cai, né, filho? Três de vida. Vou matar essa peste primeiro. Wife de novo. Ali fala pra não deixar inimigos agressivos pra trás que posso me complicar depois. I know, jovem. O jogo não é difícil, sabe? A dificuldade maior mesmo é o dano que os inimigos dão. Mas ele é bonitinho. Essa é uma biblioteca. Tá bloqueado. Tá, não adianta nem bater. Tem algum mecanismo, alguma coisa aqui?
não. Provavelmente mais um lugar pra gente voltar depois, velho. Não, aquilo parecia um caminho, mas não era. Vamos lá. Vamos ver pra onde que isso aqui dá. Pô, podia encher o HP, hein? Ai! Uma mímica! Ela rouba a vida, velho! Ela não mata, não. Ela rouba os seus itenzinhos. Tinha uma coisa ali. Essa arma aqui. Caraca! Essa arma é igualzinha a arma do Monster Hunter, velho. Aquela arma que bufa. Parece pra caraca. Mas ali, aqueles caixão sempre dão algum tipo de item, né? Ah, aquele atalho ali pra gente. Eu adoro liberar atalhos, velho. Um de vida. É engraçado que eu não tomo hit kill. Mas eu morro. Dou hit kill, mas eu morro. Bem, deu pra ter uma ideia mais ou menos de como que é o jogo, né, gente? Ele não é ruim, é interessante. Ele tem uns probleminhas de queda de FPS. Engraçado, quando eu tava gravando com outro programa de vídeo, ele travou mais comigo, eu não sei porquê. Aí, esse bicho aqui é igualzinho o outro bicho do outro jogo lá. Ah, o jogo tem uma proposta interessante, cara. Os inimigos, o design todo dele, as armas... As mortes realmente parece. É um jogo inicialmente difícil. Eu não sei se depois ele fica mais fácil, né? Mas eu acho que deu pra vocês terem uma noção mais ou menos de como que é esse jogo. Eu vou trazer na semana que vem um outro jogo aí também. Meio que esse estilo, mas não parece muito Bloodborne. Mas ele é meio Metroidvania com estilo Souls. Que é bem interessante também, cara. Então, muito obrigado. Muito obrigado ao inscrito que me recomendou esse jogo. Cara, que bicho feio esse. Esqueleto. Enfim, muito obrigado ao inscrito aí que colocou. Eu esqueci o nome, eu vou deixar aqui o nome dele aqui embaixo. Muito obrigado e por esse vídeo é isso. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Deixa seu like e fui.